Olá, boa noite a todos. Então hoje é um grande prazer estar aqui, né, com com todos esses profissionais eh, e estudantes de todo o Rio Grande do Sul. Né? Uh, então hoje nós estamos aqui para para falar um tema de extrema relevância, um um tema importantíssimo e mais ainda no momento atual que nós estamos vivendo hoje no mundo, então acho que temos uma noite aí para aproveitar, na verdade. Quero passar um pouquinho do meu conhecimento, na verdade, na minha trajetória profissional. Então, meu nome é Alejandro Borges, sou enfermeiro. Né? A minha base, minha experiência já são há mais de 20 anos na área da saúde. Iniciei toda a minha formação enquanto técnico de enfermagem que foi a minha base essencial, na verdade, é, para ser o profissional que eu sou hoje, né? para ter o conhecimento técnico e poder avaliar aí e verificar todas as situações que acontecem no dia a dia da assistência. Ah, então, queria fazer um agradecimento especial à diretora Marli, né? daqui da subseção Caxias, da Escola SEG, pela oportunidade por fazer os nossos dias Dentro da instituição também, né, um trabalho fenomenal. Que eu acho que isso é importante numa direção de uma instituição: dar-nos as condições e, per e permitir-nos eh, fazer o que nós damos eh, melhor né, para que os alunos tenham o maior conhecimento uh, e saiam daí né, excelentes profissionais para desenvolver e desempenhar a sua função. Uh, então, o um tema que nós temos para hoje né, são as infecções hospitalares e principalmente nas, as infecções dentro das áreas das unidades de terapia intensiva. Né? Uh, a minha formação como técnico, como eu falei para vocês, eu iniciei dentro da de unidade de terapia intensiva e já queria deixar um abraço, um beijo para a minha cidade Natal, Ribeira né, e Santana do Livramento, sou da fronteira da paz, então que eu tenho o maior orgulho da minha cidade. Ah, então, para começarmos, né? Falar um pouquinho de infecções, já que estamos nesse momento crítico, um, que não esperávamos, né? Estar vivendo no ano 2020, e vinte, mas é algo que nós temos que realmente nos acostumar e entender cada vez mais para que possamos, né? Nos fortalecer, né? Então, é uma preocupação porque vemos todos os dias, né? E, o aumento gradativo, na verdade, na, no estado do quantitativo de pacientes infectados com coronavírus. E quando falamos de infecção, né, qual é agora a infecção do momento que está tirando tantas vidas? Né? Uh, são mais de 70 mil vidas perdidas, 70 mil famílias devastadas nesse momento atual então por isso eu acho que é um, um momento de, de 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 pensar e aí fica o chamado também para os nossos políticos para pensar em políticas de saúde mais efetivas e eficazes na verdade tanto na atenção primária onde é o início de toda a atenção né e aonde se deve passar todo o conhecimento e estar né, em busca realmente do cuidado assistencial e as pessoas realmente entendendo das suas necessidades e não só esperando o momento da doença, mas sim se preparar para a doença. É, então, eu acho importante também ah, e penso seriamente que na educação, né, na, nas escolas, deveriam ter momentos já de ensino com relação a. A questões básicas, né? É, ter que as crianças tivessem um entendimento de algumas doenças, de algumas patologias, de algumas infecções, né? Porque as crianças são o um futuro e, lamentavelmente, o nosso futuro hoje, se nós vamos pensar, essas crianças não foram preparadas, os adolescentes, os jovens, no momento que, momento que estamos vivendo agora. E aí nós vemos essa dificuldade de entendimento e um pouquinho de egoísmo também no que se trata. De precauções e de cuidado, que é o que nós vamos falar no dia de hoje. Então, fica aí a dica, né? Mas, como eu disse, o tema de hoje são infecções hospitalares. E aí, o que são as infecções hospitalares? As infecções hospitalares são aquelas, né? É, a infecção que não estava presente ou incubando, na verdade, né, quando o paciente ingressa dentro da, da instituição hospitalar, tá? Então, nós só consideramos infecção hospitalar quando, oh, após as 48 horas desse paciente ingressar dentro das unidades, né, seja na, na unidade hospitalar, na, na sua admissão, né, após 48 horas ele apresenta sinais e sintomas. Aí é quando nós consideramos uma infecção hospitalar. Tá? Mas, após a alta do paciente, também podemos considerar. A até 30 dias se o paciente né, passou por algum procedimento cirúrgico e se esse, esse paciente também é, foi implantado alguma prótese, uma cirurgia limpa que nós chamamos uma prótese, pode ser de 30 a 60, até 60 a 120 dias, tá? poderemos estar relacionando essa infecção ainda com o com um paciente, né, com a área hospitalar. Quando nós falamos de unidade de terapia intensiva, para nós entender, a unidade de terapia intensiva é o setor mais crítico dentro dos hospitais, né? E aí, como já estava falando de toda essa problemática que nós estamos vivendo, é, cada vez mais temos que pensar na educação, né? É, porque para prepararmos profissionais de saúde para trabalhar dentro de uma unidade de terapia intensiva, ela tem um tempo... Né, um tempo de preparação para esse profissional estar pronto. ele precisa ter um curso no mínimo de cento vinte horas, por exemplo, agora na formatação quando eu quando me desculpe não quando eu me apresentei não falei, mas eu sou gerente assistencial do Hospital geral aqui de Caxias do Sul há seis anos já e ah, quando iniciou toda essa questão da pandemia a nossa preocupação porque entendíamos como um hospital referência para 49 municípios, que nós teríamos que ter profissionais capacitados. Os nossos profissionais, né, na para a formação para fazer parte dessa unidade de terapia intensiva, eles receberam 200 horas, 200 horas de treinamento para eles se sentirem preparados, preparados, né, com algumas dificuldades ainda no início, porque realmente é, a unidade de terapia intensiva é o setor mais crítico onde tem as tecnologias mais avançadas, né? Então por isso nós temos que entender colocar uma pessoa leiga né, dentro de uma unidade de terapia intensiva é como diga é colocar uma pessoa e dizer para ela pilota um avião agora nesse momento eu quero que você pilote esse avião é praticamente a mesma coisa e quando colocamos profissionais despreparados dentro de uma unidade de terapia intensiva, nós estamos colocando em risco a vida dos pacientes, né? Porque um, um profissional técnico de enfermagem ele tem que ter o conhecimento, entender e visualizar eh, na monitorização, né? Ver o traçado, o que significa aquele traçado, ele tem que entender de uma pressão arterial, né? A pressão arterial média, uma pressão arterial invasiva, ele tem que. Né, avaliar né, através da, da pressão arterial como está a perfusão desse paciente e depois tem que entender de todas as medicações né? um paciente de unidade de terapia intensiva ele chega a ter três acessos centrais né, no mínimo mais uma via arterial e posteriormente ainda tem uh, chega a ter de dez a doze a 14 bombas de infusão contínuas infundindo né, medicamentos que são vitais para o paciente como são os vasopressores, né? por exemplo, uma noradrenalina, se o técnico de enfermagem não tem um entendimento com a noradrenalina, é o que está mantendo a pressão arterial do paciente e a perfusão do paciente, e ele demora um determinado tempo para fazer a troca daquele medicamento, esse paciente vai afundar completamente numa questão de minutos quando finalizar essa droga e coloque em risco aí a vida desse paciente por isso eu falo né, dessa questão desse entendimento que nós temos que ter e esse conhecimento né para trabalhar dentro de uma unidade de terapia intensiva infecção hospitalar né como eu falei são após 48 horas né quando o paciente apresenta sinais e sintomas dentro do hospital o paciente de terapia intensiva nós vamos considerar que o paciente tem uma infecção relacionada à terapia intensiva à unidade de terapia intensiva quando esse paciente apresentou sinais e sintomas após 48 horas né de internação desse paciente dentro da nossa unidade tá então por isso Tá? Outra coisa que eu quero discutir com vocês que eu acho que é de extrema importância é a questão dos sinais vitais, tá? Então assim os sinais vitais são de extrema importância e nós vemos ao longo do tempo como as pessoas foram banalizando os sinais vitais dentro da assistência. Então os sinais vitais são a base de todo o nosso trabalho, de todo o reconhecimento de deteriorização clínica de um paciente dentro das nossas unidades hospitalares. Então se é para controlar Temperatura num determinado tempo, se é para controlar frequência respiratória, se é para controlar pulso de um paciente, é porque nós devemos verificar. Hoje eu vejo que as pessoas, né, às vezes, entendem que com o oxímetro ele já tem né, uh, o controle, ele tem uma frequência cardíaca e uma saturação de oxigênio. Saturação de oxigênio e frequência respiratória são duas coisas completamente diferentes. O mesmo com relação à frequência cardíaca. Frequência cardíaca e pulso não são as mesmas coisas. Né? Então, como eu digo, eu posso ter um paciente na, no meu setor de internação já descompensando com uma frequência respiratória aumentada né? e ele pode ainda estar saturando 95%, tranquilamente. Mas, então, se eu identificasse a frequência respiratória, se eu controlasse corretamente a frequência respiratória do paciente, eu entenderia. A frequência respiratória normal de um paciente adulto é de 16 a 20. Se essa frequência está por em cima do, dos 20, dessa forma eu já estou entendendo que existe alguma deterioração, que esse paciente está descompensando. Eu sempre digo que nenhum paciente morre tá? de uma hora para outra. Todo paciente lhe dá sinais. Né? e esses sinais geralmente eles aparecem seis oito horas antes desse paciente chegar a uma parada cardiorrespiratória dentro das nossas unidades por isso é a importância da identificação e de não banalizar os controles dos sinais vitais os sinais vitais é a base de qualquer profissional da saúde para realmente conhecer e identificar o estado de saúde desse paciente no momento que nós estamos avaliando tá? é de extrema importância então, por isso eu digo, se eu não controlar esses sinais, eu não vou identificar que esse paciente está com alguma alteração e ele já está com alguma infecção importante, tá bom? Ah, o que eu queria passar para vocês, tá? Então, as UTIs vão variar muito com relação às suas infecções, tá? nós temos diferentes tipos de UTIs nós temos UTIs que nós chamamos polivalentes que são aquelas que atendem médicos cirúrgicos pacientes neurológicos pacientes cardíacos tá depois nós temos eh, unidades de terapia intensiva específicas né que elas ah, central, eh, que centram o seu cuidados por exemplo a pacientes eh, com problemas cardiológicos cirurgias cardíacas nós temos pacientes unidades de terapia intensiva específicas para, para pacientes queimados e conforme a especialidade da, da, tera, da unidade de terapia intensiva vai ter um aumento né pelo perfil de paciente que essa unidade de terapia intensiva atende uh, vocês vão ver que de vez em quando eu olho porque eu estou seguindo um cronograma na verdade para eu não me perder na linha de raciocínio e poder passar realmente o conteúdo da forma mais correta tá então por exemplo a prevalência de pacientes infectados dentro de unidades de terapia intensiva, elas variam entre 9% a 37%. Então, pense, 37% de pacientes que entram dentro de uma unidade de terapia intensiva podem adquirir uma infecção, tá? A incidência acumulada, ela varia entre 7,3% e 34%, tá? e por exemplo um estudo que foi feito tá eu vou falar de um estudo aqui que foi feito na Argentina Brasil Colômbia Índia Marrocos e Turquias, tá com um estudo de 21 mil pacientes ah, a incidência nesses países foi de 14,7% as pneumonias associadas à ventilação mecânica elas foram de 24 24 para cada mil pacientes dias as infecções de trato urinário foram de 8.9 a 9 né para mil pacientes com sonda vesical quando eu falo para vocês de mil eh, mil pacientes dias eu quero explicar para vocês como isso funciona como os nós enfermeiros né e, e médicos entendemos isso nós Todos os dias, quem trabalha na unidade de terapia intensiva, tanto enfermeiros como até o próprio técnico, porque enquanto técnico eu trabalhava muito em conjunto com a enfermeira do meu setor e eu fazia esse controle, nós contabilizamos diariamente os dispositivos invasivos que o paciente está utilizando. Então, por exemplo, se eu tenho uma unidade de terapia de 10 leitos e eu tenho 10 pacientes no dia primeiro em ventilação mecânica, então são dez pacientes, né? Dez pacientes dia. Com risco, né? Ne, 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 na, contabilizando. Se eu, no segundo dia eu tenho mais 10 pacientes em ventilação mecânica, então eu já tenho 20 pacientes dias, né? com um, Na utilização de ventilação mecânica. E assim nós fazemos para todos os dispositivos. E no final do mês nós vamos fazer esse indicador. E através desse indicador nós vamos conseguir nos comparar com os grandes centros, as referências do CDC e da Anvisa, né? Que são as nossas linhas, na verdade, de referência para nós entender de que forma estão nossas taxas de infecção dentro das nossas unidades. Então, para nos entender, a mortalidade atribuída para um paciente com infecção dentro de uma unidade de terapia intensiva, ela vai de 16 a 44%. Então, quando o paciente ingressa dentro da unidade de terapia intensiva e ele adquire uma infecção, aumenta 44% as chances, na verdade, né, de mortalidade desse paciente, tá? Então, o maior impacto dentro das unidades de terapia intensiva são as pneumonias associadas à ventilação mecânica as bacteremias né, relacionadas à catéter nosocentrais centrais e a sepsi sem foco também, tá? As, as pneumonias associadas à ventilação aumentam duas vezes as chances de morte, a bacteremia 1.7 e a sepsi sem foco até 3.5, tá? Ah, o que acontece quando nós temos? Nós temos que pensar, tá? tudo que acontece com um paciente quando ele adquire uma infecção, tá? O aumento de permanência de um paciente infectado por alguma infecção dentro da unidade de terapia intensiva ele aumenta de 14 a 23 dias. O aumento de dias de tratamento com antibióticos eles vão para dez dias de tratamento de antibiótico e aumento dos custos vai de três mil e dólares a quarenta e cinco mil dólares. Então pensem o quanto nós poderíamos evitar não só na questão de diminuir o risco de morte desse paciente dentro das nossas unidades, mas também toda uma questão econômica também, né, para a manutenção das nossas instituições. Lembrando que, né, o, o sistema único de saúde que existe no Brasil existe assim é uma referência na verdade mundial. Por mais que as pessoas critiquem, por exemplo, nos Estados Unidos, se você for internado você vai ter que pagar pelo seu, por todo o seu tratamento. Então nós temos que realmente dar valor para o Sistema Único de Saúde e fazer que ele se sustente da melhor forma. E nós só vamos sustentar o Sistema Único de Saúde se realmente nós tivermos processos, se nós conseguirmos realmente é, alinhar as melhores práticas dentro dos serviços assistenciais e dessa forma manter e reduzir um custo e obviamente dar segurança para os pacientes. É como sempre diz o lugar mais perigoso se vocês, eh, se vocês forem ver na, na literatura, um lugar de maior risco é um hospital tá eu tenho mais risco entrando dentro de um hospital de evoluir para a morte do que em qualquer outro lugar tá então por isso nós temos que ter o entendimento por isso nós temos que tornar os nossos hospitais cada vez mais seguros, né? Por isso temos que ter toda essa leitura e esse conhecimento do que realmente vai acontecendo e de que forma nós podemos manter, né, a, o cuidado assistencial de segurança alinhando ainda com a questão econômica para a manutenção de um sistema aí que realmente eh, temos que dar graças a Deus, né, por ter o sistema único de saúde. Que realmente auxilia em milhões de pessoas. Então, prevenção, né? A prevenção inicia, né? pela higiene de mãos. A né? higiene de mãos tão polêmica que existem todos os anos é, diversas campanhas, vamos salvar milhões de vidas e que os profissionais de saúde eles tratam de não entender esse chamado de atenção, na verdade. Nas né? pessoas tratam é, realmente não focam, né, e não fazem corretamente essa técnica. E quando nós quebramos essa técnica, eu sempre digo, mãos que salvam são as próprias mãos que matam. Quando não faço uma higiene correta de mãos, uma técnica correta, eu estou de alguma forma ou outra, né, podendo levar alguma infecção e cruzando então bactérias e levando para outro paciente e aumentando o risco, na verdade, né, que esse paciente venha se infectar né, dentro de um hospital. A pessoa assim, está internada dentro de um hospital é porque ele realmente ele precisa e sua imunidade já não está bem. Então, ele está suscetível a qualquer tipo de infecção. Então, lamentavelmente, né, ainda temos essa problemática que as pessoas não conseguem entender ainda a, a importância. E agora nós vemos também a, a pandemia né, traz várias reflexões e pensamentos, porque é engraçado ver agora as pessoas né, higienizando as mãos constantemente, constantemente. Mas temos que deixar de ser um pouco Por Porque eu estou me higienizando mais as mãos para evitar me contaminar? Né? Eu estou utilizando todas as precauções e medidas para evitar que eu me contamine? Por que eu não faço isso diariamente quando nós não temos pandemias? Por que eu não trato de evitar de contaminar o paciente que eu estou cuidando? É uma coisa que nós temos que refletir, é algo que nós temos que pensar, né? E lembrar que nós precisamos, né, fortalecer cada vez mais a higiene de mãos. E aí cada um, eu acho que cada cada pessoa tem que ser responsável por si, mas tem que ter um olhar com o outro colega também. Eh, tem que apontar sim quando nós avaliamos e identificamos que algum, algum profissional não está fazendo corretamente, auxiliar os colegas novos que estão entrando dentro das nossas instituições. As equipes de enfermagem eh, primeiramente tem que partir em que a união é tudo, né? Se não temos união, nós não conquistamos absolutamente nada. E realmente, é, isso sempre, quando eu, eu trabalhava e, e ainda enquanto técnico de enfermagem, eu sempre vi essa desunião da equipe de enfermagem. Eu sempre pensei, né? Bom, a, quando for enfermeiro, eu quero realmente trabalhar em equipe. Todo mundo tem, são de extrema importância dentro da assistência. E nós, se formos unidos enquanto profissionais de saúde, é, o paciente vai ganhar, nós vamos ganhar. E assim, não existe assistência de qualidade sem união e sem trabalho em equipe. Não existe, tá? Não existe. Então, tirem da cabeça desse trabalho individualista, porque se eu trabalhar só pensando em mim, com certeza, eu vou estar cometendo a falha mais grave aí, né? Sendo um pouco egoísta. Todos nós iniciamos, todos nós precisamos de alguém para nos orientar e para nos mostrar o caminho. Que devemos seguir. Então, se faz de extrema importância a união e a coletividade, na verdade, e não desmerecer nenhum profissional dentro da área da saúde. Eu olhando também pela questão: o que seríamos de nós sem as higienizadoras neste momento? Né? Elas têm um papel crucial, são pouco lembradas. Poucas pessoas se manifestam ou falam, elas são heróis tanto como técnicos, enfermeiros e médicos estão fazendo um trabalho brilhante. Elas estão dentro de todos os fluxos para vocês entenderem. Simplesmente, quando um paciente entra dentro da instituição, nós temos já uma higienizadora nos acompanhando em todo o processo, toda paramentada. Ela sobe junto do elevador com o paciente. Para o elevador, para fazer toda a desinfecção, para evitar né, que outras pessoas entram e que possam estar se contaminando. Então, uma categoria que deve ser mais valorizada e que nós devemos prestar mais atenção e pensar e olhar para elas com outros olhos e colocá-las cada vez mais dentro né, das equipes assistenciais, no trabalho em conjunto, do trabalho em equipe. Eu acho que é um fator determinante, mas nós estávamos falando de, de higiene de mãos. Então, a higiene de mãos é fundamental nas nossas estratégias de evitar a contaminação, tá? Como nós fazemos dentro das unidades hospitalares para nós ter o controle, na verdade, e até relacionar quando nós temos algum surto ou um aumento das infecções dentro das unidades? Nós temos um controle, um indicador, né, de consumo de álcool gel, né? Então, no mínimo, cada profissional de saúde ele precisa consumir 20 mL de álcool gel, tá? Esse é o cálculo que é realizado é o cálculo que é, que é fornecido. É, o mesmo se aplica para o sabão, tá? Mas o, o sabão na verdade é uma orientação somente. Mas a questão do álcool gel é uma indicação de utilização para evitar. Então, quando nós temos um aumento é, das nossas taxas de infecção em determinado setor, nós vamos lá verificar, né? Em conjunto, ver, né? Como estava esse indicador no mês anterior? E aí nós vamos ter a comprovação, nós já vamos verificar que realmente reduziu o consumo e nós vamos iniciar com novas estratégias, né? E as estratégias que eu acho bem importante frisar, não vai pela enfermeira do controle de infecções. A enfermeira. Eh, do controle de infecções ela tem o conhecimento, ela tem a técnica, ela sabe das melhores práticas. Mas o plano de ação tem que ser desenvolvido pela, pelos sim. enfermeiros e pelos técnicos de enfermagem que fazem parte, na verdade, desse processo e dessa equipe desse determinado serviço. Porque com isso sim nós vamos conseguir envolver a equipe com isso, a equipe vai se alinhar, vai entender o que realmente aconteceu não basta ter indicadores de parede os indicadores têm que serem expostos eles têm que serem discutidos eles têm que serem conversados explicados para que os profissionais entendam né o número de infecções e o número de infecções relacionadas às assistências que essas são as mais perigosas né porque na verdade houve uma falha uma quebra de processo que terminou contaminando né o paciente num determinado momento e como eu disse quando contaminamos o paciente, as nossas as chances aí de vida vão diminuindo, tá? Às vezes as mortes têm uma causa inicial, né, do diagnóstico que o paciente internou, ingressou dentro do hospital, mas a infecção, ela contribui, na verdade, para essa mortalidade dentro dos pacientes, tá? Então, nós temos o um modelo de balança, né, no qual nós verificamos o agente, o hospedeiro e aí nós temos o ambiente né então nós temos que focar nesses nesses três pilares na verdade que formam essa pirâmide quando essa pirâmide entra em desequilíbrio é aí aonde as infecções elas vão acontecer tá e o paciente por exemplo qual é o paciente que ele é mais propenso a ter uma infecção tá é o paciente com idade avançada é o paciente é, que tem uma malnutrição paciente alcoólatra paciente fumante, tabagista, que tem uma doença pulmonar crônica, pacientes diabéticos. Esses pacientes, eles têm uh, um aumento, tem uma maior chance de adquirir uma infecção dentro do hospital. Então, como eu falo, né, é, vamos iniciar a educação dos bons hábitos, evitar então um cigarro, é, consumir menos alimentos que possam nos levar a uma diabetes tipo 2. Então, tudo vai também da nossa alimentação, do nosso estilo de vida, é o que vai nos proporcionar a qualidade lá na frente. Então, pacientes com, que passaram por process, procedimentos invasivos, como intubação, é, acesso venoso central, sondas vesicais, é, todos esses pacientes, pacientes que é, fazem hemodiálise ou pacientes oncológicos, eles têm um risco maior também, tá? Pacientes, então, que tiveram alguma cirurgia, um trauma, um paciente, um grande queimado ou uma gravidade, tá? Por medida, por escalas. São medidas por escalas. E também, né, eh, os tratamentos, se o paciente está eh, com um tratamento por transfusão, com antibióticos, imunossupressores, tudo isso vai aumentando essas chances. Então, o que eu quero falar também, todo paciente quando ingressa na UTI, ele, ele é avaliado pelo médico e é aplicado uma escala, um score de gravidade do paciente para identificar qual é o risco desse paciente vir a óbito dentro da minha unidade, tá? Então eu aplico o SAPS 2 na verdade, que ele avalia o score de gravidade de, do paciente. Quanto mais for alto o score de gravidade, por exemplo, o é, maior a 44, é um score já muito alto que indica alto risco de mortalidade para esse paciente. Mas ao mesmo ele me indica que esse paciente tem 80% de chegar a obter uma infecção intrahospitalar, aumentando ainda maior, mais ainda, o risco das, das infecções. O SAP é um excelente, excelente indicador, na verdade, mensurador da, da, do, de, como um score de gravidade, porque ele me permite né, avaliar a gravidade de início. Da mesma forma que se um paciente tinha um score baixo, que ele não tem, tinha um risco Alto de mortalidade, por exemplo, um paciente pós-operatório que precisou ir para uma UTI, de repente esse paciente descompensa e termina um, um, indo a óbito. Isso já nos dá um sinal de alerta para nossas comissões de óbitos, óbitos internas dentro do hospital para analisar na verdade né, o que aconteceu com esse paciente que tinha um risco baixo no seu ingresso dentro da de minha unidade de terapia intensiva e após alguns dias foi descompensando e foi o óbito então o SAPS é um indicador tanto de mortalidade e também podemos relacionar com a, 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 a o risco de infecção na verdade dentro da, da minha unidade de terapia intensiva então nós temos agentes infecciosos nós temos eh, agentes que são endógenos que são micro, micro organismos que fazem parte na, eh, da nossa flora e nós temos depois os micro-organismos exógenos né que são que não fazem parte da nossa flora normal né ou colonizam pro, previamente o indivíduo. Então, falando eh, de flora endógena primária, né a flora endógena primária é aquela que está na nossa pele, que está na nossa orofaringe, que ela está no nosso trato digestivo e no nosso períneo, tá então eh, nós temos essa flora normal no nosso corpo. Mas o problema é quando uma flora endógena secundária é agregada ainda no nosso organismo, tá? Então aí nós temos Staphylococcus meticilino resistente, nós temos as enterobactérias, nós temos a ble resistente a carbapenem. É, Acinectobacter, Pseudomonas aeruginosas, Serratia, é, Enterococcus resistente à vancomicina, Fungos, Cândidas e outros mais. Tá? Então, essa flora endógena secundária é que vai levar a aumentar ainda o risco, né? é, e são aí onde acontecem aquela infecção cruzada na verdade é onde essas bactérias multiresistentes elas estão disseminadas dentro do nosso ambiente e por alguma quebra de processo né como eu brigo sempre quando eu vejo uma bandeja se tem algo que me incomoda muito quando eu vejo uma bandeja em cima da cama né então o profissional se dá conta e vai levando aquela bandeja que colocou, onde tem uma flora de, determinada de um paciente, aí aquela flora é levada para outro paciente, onde se soma com outro paciente. E eu digo, pensa no final dos 33 leitos, as floras de quantos pacientes foram chegar naquele paciente lá no final, na ponta, o último paciente que está lá no final. Então, assim, nós temos que ter cuidados básicos na nossa assistência. E nós, enquanto enfermeiros, também que estamos, né devemos estar identificando e verificando que realmente ali tem alguma coisa, né? que pode estar colocando em risco a vida do paciente. Eu digo, eu tenho que estar se enfocado em análise, em gestão, mas eu não posso perder jamais o foco na assistência. Não posso perder o foco no que meu técnico de enfermagem, de que forma ele está desenvolvendo, se ele tem alguma dificuldade, porque eu preciso treinar e capacitar. Outra coisa que eu quero lembrar vocês, é que as infecções também, nós temos ah, várias situações que podem levar às infecções, né? Então, por exemplo... Nós temos que identificar a quebra de processo, isso parte por uma análise do processo. Eu não posso simplesmente julgar né, que eh, as infecções aconteceram por uma única situação. Eu tenho que analisar todo o processo. Então, se num determinado mês, a minha unidade de terapia teve mais eh, profissionais com atestados. Né? Se numa determinada noite eu tinha cinco, seis, prof... deveria ter seis profissionais, mas faltou dois profissionais e eu não tive como remanejar profissionais para essa unidade de terapia intensiva, aí eu fiquei somente com quatro. Isso com certeza vai aumentar o risco. Né? Então nós temos que olhar toda a questão do dimensionamento e ir relacionando. Não é simplesmente olhar de, de fora e não ter o entendimento. Nós temos que ver realmente as quebras de processo que levaram ou que cometeram esse paciente um risco maior né de infecção né dentro da minha unidade de terapia intensiva então uh, e aí entram né toda a questão uh, do ambiente o ambiente comum a todos nós então telefones eh, bombas de infusão quando nós entramos dentro do elevador aquele botãozinho ali por quantos dedos passou naquele determinado dia cadeiras de roda Telefone, uh, estetoscópios, esfigmos nanômetros, uh, bolsas coletoras, bolsas de colostomias, a mesa auxiliar do paciente, tudo isso dentro do ambiente hospitalar, isso tudo nós temos que eh, entender que tudo isso pode estar contaminado, tá? Então, por exemplo. Um, porque nós temos dois modos de transmissão, né? Nós temos dois modos de transmissão. Um, um modo de transmissão direto, que é a partir do contato direto com o paciente, né? Que o paciente vai se infectar por contato direto, por gotas. As gotas, nós temos que lembrar que gotas são aquelas maiores, né? A 5 nanômetros. E também nós temos depois a transmissão indireta. A transmissão indireta se dá para o veículo, né? por as mãos das pessoas, por instrumentos, por gotículas ou por aerosóis. O aerosóis já tem uma densidade menor. A densidade é menor a 5 nanômetros. Tá? Então nós temos que lembrar isso também. Então o aerozol ele consegue ficar suspenso no ar por um maior tempo e com isso é muito maior a chance de contaminação, que vários estudos agora, por exemplo, no coronavírus, né, eles identificam que sim, o vírus, o vírus, na verdade, ele permanece no ar e aumentando as chances, assim, de contaminação do ambiente, tá? Então, 11 a 35% de todas as infecções hospitalares na UTI são por transmissão cruzadas. 11 a 35%, então quer dizer... 35% das infecções dentro da unidade, elas estão relacionadas à quebra de processo de assistência. E aí eu estou falando de toda a equipe, eu estou falando de técnicos, eu estou falando de enfermeiros, eu estou falando de nutricionista, fisioterapeuta. Então todos esses profissionais, se não forem bem treinados, eles vão estar de alguma forma ou outra contribuindo para essas infecções, né? Dentro dos serviços tá? as infecções cruzadas então um estudo demonstrou na verdade né ele fez examinou fez culturas na verdade por exemplo de luvas luvas e 63 por cento das luvas que foram feitas o estudo estavam contaminadas os aventais e37 por cento deles contaminados Estetoco estetoscópios 31 cento quantas pessoas vocês enxergam limpando o estetoscópios entre paciente e paciente são pouquíssimos. Pensem, só passar né, um algodão com álcool no estetoscópio diminui os 33 44% daqueles micro-organismos, eles vão para 2% então a chance da carga bacteriana e de microorganismos que estão naqueles estetoscópios eles caem a 2% né então são básicas pequenas que podem fazer toda a diferença aí no cuidado ao paciente. Então, infecção hospitalar é um evento adverso ou não é um evento adverso? Infecção hospitalar é um evento adverso, sim. Quando a infecção uh, é relacionada à assistência, temos aí né, um, um evento adverso entender em toda essa questão de segurança do paciente e de eventos adversos. Isso é algo muito novo, na verdade, surge ali no ano de eh, 1989, na verdade, com a questão feito nos Estados Unidos, que gerou uma publicação Errar é Humano", um livro que recomendo oh, lerem esse livro porque ele é muito interessante, no qual ah, foi feito um estudo eh, pelas universidades dos Estados Unidos no qual eles verificaram todas as quebras de processos e todas as mortes os milhões de pessoas que morriam por quebras de processos dentro das instituições e muito pelas infecções tá? então por exemplo a partir disso as eh, nos Estados Unidos eles na verdade eles não têm planos de saúde não existe isso na verdade eh, tu adquire na verdade um seguro né o teu te o teu trabalho te fornece um seguro e esse seguro te permite ter acesso às unidades hospitalares. se tu não tiver um seguro como eu disse para vocês lamentavelmente lá terminam vendendo suas casas, tudo mais para pagarem os seus tratamentos né? ficam com uma dívida permanente com o hospital. Então, a partir disso, essas asseguradoras elas entenderam que muitos dos pacientes estavam morrendo na verdade por infecções e que eles estavam pagando na verdade né? milhões e milhões e milhões por infecções que poderiam ser evitadas. E, a partir disso, começaram as glosas nos Estados Unidos, desses, evitando, dessa forma, né, pagar por uma infecção de trato urinário, né, que foi por uma contaminação no momento da, da, da cateterização do paciente. Ou quando um paciente adquiriu uh, uma infecção através de uma cirurgia, que era uma cirurgia né, de baixo risco, e o paciente terminou se infectando, permanecendo muito tempo dentro do hospital com um custo altíssimo, né, para a seguradora e dessa forma ainda óbito ainda. Então, a partir disso começou toda essa linha, na verdade, de cuidado e de segurança. Hoje, praticamente 100% dos hospitais nos Estados Unidos, eles são hospitais acreditados pela Joint Commission, na verdade, né, que é uma um selo, na verdade, de qualidade do Canadá nós aqui no Brasil nós temos a Organização Nacional de Acreditação eu tenho o maior prazer de trabalhar num hospital 100% SUS uh, o Hospital Geral um, um hospital 100% SUS de ensino referência aí para todo o estado no qual ele é um hospital acreditado nível 3, que é o nível máximo pela Organização Nacional de Acreditação então é como digo segurança pode ser trabalhada Depende, na verdade, dessa cultura e desse cuidado ser incentivado, na verdade, e trabalhado pela questão de todos os profissionais, tá? Então, é algo que pode ser feito, que pode acontecer, e nós, né, eu tenho eh, o maior orgulho de trabalhar num, num hospital que faz isso acontecer. Então, quando nós quebramos esses processos, nós colocamos em risco a vida do paciente. Se eu não faço, por exemplo, então. Cada vez mais, e aí eu coloco já para os técnicos de enfermagem, eles têm a responsabilidade também de estarem atuantes, principalmente em processos invasivos. Então, um técnico de enfermagem ele tem toda a responsabilidade de identificar uma quebra de processo, seja de um médico, seja de um enfermeiro, de dizer: doutor, você contaminou, por exemplo, o catéter que você vai passar à central. Né? O catéter tocou fora do campo, você contaminou, vamos parar o procedimento e iniciar o procedimento novamente. Então isso na verdade é uma cultura que deve ser muito trabalhada. Nós temos que entender que nós não somos perfeitos, que nós podemos cometer um erro, que as coisas podem acontecer fora do nosso controle. Então é de extrema importância né, que técnicos e eh, sejam líderes e que consigam identificar também. Outro dia eu estava dentro de uma unidade que inaugurou há pouco tempo dentro do, do hospital. No